Boa tarde. Hoje eu irei ensinar a vocês como conectar um celular via Bluetooth no seu aparelho de som, para estar efetuando e recebendo chamadas pelo som do seu carro. Esse aparelho que nós temos aqui é um Pioneer modelo DEH-X6650BT. É um aparelho de Pioneer disponível para entrada Bluetooth, para a gente estar fazendo ligações e recebendo ligações pelo celular. Eu tenho aqui em mãos um celular da Vivo, um Samsung, né? E através dele eu vou conectar o Bluetooth. Não precisa ser um Samsung, pode ser qualquer outro tipo de aparelho, né? É o que eu tenho aqui, é um Samsung, né? Então eu vou estar ativando o Bluetooth já está ativo, né? Eu vou fazer um procurar, para procurar achar o aparelho. No caso ele já está aqui encontrado, né? Que é o DEH-X6650BT, que é o meu aparelho de som. Mas vamos deixar ele procurar até o final. Pronto, ó. Você clica no DEH-X6650BT para ele estar conectando, e já está conectado. Ele já conectou automaticamente ao aparelho de som, que é esse Pioneer aqui que eu tenho. Eu vou usar um telefone convencional que eu tenho aqui. O número já está salvo aqui e eu vou ligar para o meu aparelho de celular agora, para vocês verem como ele vai chamar no aparelho de som também. Como vocês estão vendo, ó, 33732894, que é o meu telefone. O celular também. Ó, no caso eu já atendi. Ó, vocês podem ouvir ele no som do carro, certo? Agora eu vou estar desligando o som. Desliguei o aparelho. Ali também desliguei. E ele continua tocando música normalmente. Aqui nesse botãozinho no canto é o aparelho de telefone. Você clica nele, fone menu. Você tem chamadas recebidas, discadas recebidas, né? E o phone book. Aqui no phone book você tem toda a sua lista de contato, que você vai procurar um a um, até achar o número que você quiser. Por exemplo, você pode fazer ligação daqui diretamente. Está bem? Esse seria a opção do telefone. Daí também teria a opção para você estar ouvindo músicas do seu celular. Que nem você vai aqui na sua lista de aplicativos, né? Procura o aplicativo música aqui em cima. Daí você pega as suas músicas do seu playlist que você tem aqui. Por exemplo, aqui eu vou botar a tocar uma. Ela começou a tocar no celular. Ainda não começou a tocar no aparelho porque ele está no modo pendrive, USB. Eu vou mudar ele até eu achar o BT áudio, que é esse. Como vocês podem ver, ele já conectou, ó. Já está conectado ao aparelho, ao celular, ó. Eu vou pegar e vou trocar de música aqui. Como vocês podem ver, ele já está tocando outra música. Tudo via Bluetooth. No caso aqui ele está tocando as músicas do seu celular no seu aparelho de som. Agora eu mudo direto para o rádio e as outras funções que existem no aparelho. E seria só isso mesmo a gravação para ensinar vocês. De auxílio, VT áudio, rádio e CD. Seria só isso por hoje. Muito obrigado.